que ele fez? Então eu vou lá então, ó. Pega ele, pega ele. Vou pegar. Essa pista de motocross, caralho, velho, mano. Tanto imposto pra pagar remendo nessa porra. Olha isso, ó. Ai, caralho. Puta, mais um videozinho rápido aí. Só tem em casa que eu vou lá buscar o quadro dos indesejáveis, desejáveis. E fazer essa parada toda aí. Que o Roy pediu o quadro. Falou que ele vai colocar quadro só de motoclube de amigo. E só parece que só tá faltando o nosso, velho. E o nosso demorou pra ser confeccionado, hein? Porque o nosso é o nosso, é indesejável. Indesejáveis. Aí já chegamos na Radial Leste de novo. E vamos na moralzinha aí, porque aqui o bicho é pega. O pessoal já tomou umas canas, igual eu. Então nós vamos na moralzinha aqui, ó, só esperando. Aê, só as primas aí. Olha isso, rapaz. Eita. Vamos devagarzinho aqui. A responsa, o Magrão atravessando no meio da situação ali. Tô de espoleta e eu aqui forçando a situação também. Não faço esse caso não, rapaz. Ó o busão já deu uma seta na minha cara. Vamos que vamos, ó a Teneré vindo aí. Espera aí, Teneré. Espera a sua vez. É isso aí, agora pode espoletar aí, cara, que é nóis. Pior que essas porra queimam óleo diesel, mano. E o bagulho voa toda na cara. Porque o óleo, quando ele queima, na hora que ele esfria, ele desce. Ele desce bem tudo nos olhos. Por isso ele fica tudo preto, mano, no trânsito. É foda, mano. Ixi, uma atividade aqui, ó. O pessoalzinho aqui, ó. Tudo da Coab aí, ó. Só os magnatas aí na situação e tal. Vamos que vamos aí. Ficou verdinha, nós. Ficou verde, enrola o cabo. Sem preguiça. Setinha na Charlotte. Vamos que vamos. Ixi, tá mó fluxo na frente do prédio aí, hein, mano. Vixe, John. Olha só. Opa. Pessoalzinho aí só na atividade. Isso mesmo. Fazer o quê? Ó.